extremamente satisfatório voltar ao Campo Sorriso na condição de pró-reitor de ensino, o espaço onde eu desenvolvi grande parte do meu serviço dentro da rede profissional e tecnológica. No cenário em que hoje eu entro como pró-reitor, para junto com o nosso reitor William de Paula, certificar e diplomar profissionais na área de gestão ambiental e produção de grãos, é uma satisfação brindar o nosso diretor Claudivon Dentes, diretor eleito dessa unidade, que tem um papel fundamental no município de Sorriso e um papel especial na educação profissional e tecnológica, numa região onde o agronegócio é o nicho de mercado que desenvolve a economia e uma engrenagem que pontua o desenvolvimento econômico da sociedade brasileira. Aos formandos, tecnólogos em produção de grãos, tecnólogos em gestão ambiental, eu desejo sucesso, honrem o nome do Instituto Federal enquanto unidade formadora e principalmente a profissão que vocês escolheram para a nossa sociedade se satisfazer da mão de obra de vocês no ponto da qualidade técnica e do poder intelectual que vocês vão empregar daqui adiante. É um momento de alegria para nós, da gestão do campus e para todos os servidores e professores que trabalharam, né, com a formação desses jovens. É a terceira turma do curso de Tecnologia e Gestão Ambiental, também a terceira turma do curso de Tecnologia em Produção de Grãos. Profissionais que nós estamos entregando ao mercado, um mercado sobretudo local, que tem uma capacidade de absorção muito grande por trabalhar diretamente com o setor do agronegócio. Então, estou na condição de diretor eleito, certamente é uma alegria ainda maior, né? Porque é a primeira vez que estou participando nessa condição. E feliz porque venho acompanhando a turma desde o ingresso, né, até hoje, antes como diretor de ensino e agora como diretor-geral. Para nós é uma alegria muito grande, certamente uma satisfação, uma sensação de dever cumprido. Satisfação, nessa noite, podermos estar presentes já no nosso querido campus, como reitor dessa instituição e poder, na noite de hoje, colagrar de 11 profissionais que colocaremos no mercado de trabalho, com certeza, com muito êxito, com muito sucesso, devido à formação que teve junto à nossa instituição. Valor este agregado através dos nossos técnicos administrativos, os nossos professores, que não mediram esforços para fazer uma boa formação para esses jovens que hoje colam grau. E como reitor da nossa instituição e a minha primeira colação, é uma satisfação também estar na minha primeira colação de grau aqui no Campus Sorriso, podendo exercer a minha função de reitor, por ser egresso desta casa, dessa instituição, e hoje, na figura maior da nossa instituição, poder colar grau de novos profissionais.